Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? É isso aí, aqui é o Prof. Edu Souza. Vamos dar uma volta aí, ó. Pessoal, estou aqui concluindo meu treino. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Sirva de incentivo para vocês. Possam correr em qualquer lugar, qualquer hora, tá bom? Abração do próximo.